Essa é uma discussão que só está acontecendo no Brasil. As fabricantes negociaram com a Organização Mundial de Saúde, com os governos, de que as vendas só seriam negociadas com os governos. Então, causa uma estranheza essas 33 milhões de doses que seriam vendidas para as empresas. A dúvida nesse momento que se coloca é se o governo abriu mão das 100 milhões de doses que ele já tinha negociado com a AstraZeneca, se essas 33 milhões viriam das doses do próprio governo brasileiro, que seria uma questão muito importante do ponto de vista ético, né, e do ponto de vista da nossa Constituição, garantindo a saúde como um direito de todos. Então, eu já tinha me manifestado em outro momento, não vejo problema em clínicas, empresas comprarem e negociarem a vacina. Isso é um problema no meio de uma pandemia, onde é necessário que haja priorização para os grupos que mais adoecem e que mais morrem e aqueles que se infectam mais. Então, é preciso que haja uma coordenação nacional, é preciso que haja grupos prioritários, porque isso tem um sentido epidemiológico de diminuição da curva de óbito. Então, há um sentido para isso e isso precisa ser respeitado, senão nós não vamos vencer essa pandemia. É sobre isso que nós estamos falando. Então, o governo agora precisará se explicar sobre o que exatamente essas milhões de doses significam, tendo em vista que a empresa, a AstraZeneca, já disse, inclusive, se manifestou oficialmente, dizendo que não vende para empresas.